Assine a revista Padaria 2000 e domine o universo da panificação, confeitaria, chocolateria e cake design. Acesse o site da revista Padaria 2000 e faça a diferença. Olá, eu sou o chefe Edgar Rodrigues, professor da Escola Receitaria Gourmet e estou aqui na revista Padaria 2000 e vim trazer para vocês um brioche francês de Nutella com gotas de chocolate de laranja. Vamos ao preparo. Então, iniciando o preparo da massa, eu vou adicionar aqui a batedeira a farinha. Vou pegar aqui com auxílio. Vou colocar aqui o açúcar, sal, meu reforçador. Agora eu vou colocar aqui o fermento que eu já hidratei. Ó, hidratei o fermento para facilitar o nosso processo. Eu estou usando aqui o fermento seco biológico e adicionei o que está na receita lá de água para facilitar o processo da nossa massa. Agora eu vou adicionar aqui as gemas. E a minha Nutella. Vou acrescentar também a manteiga. E a minha água. Água à temperatura ambiente. Então aqui eu vou fechar a minha batedeira e vou bater ela começando aí 2, 3 minutos em primeira velocidade e vou seguir aí de 6, 7 minutos nela, velocidade mais rápida, até ela atingir uma massa lisa, enxuta ou até ponta de véu. Então, após o batimento, alcancei aqui o ponto desejado, uma massa lisa, enxuta ou em ponto de véu. Eu vou acrescentar as gotas de chocolate de laranja, tá? Então eu vou aqui abrir a massa, manual mesmo, esticar ela na mesa e vou agregar aqui as gotas de chocolate. Espalhando bem. Esse é um processo aqui manual mesmo. Só para que misture, eu vou dobrar aqui, ó. Vou unir uma na outra. Estamos aqui já unido. Eu vou levar para um bowl, uma vasilha, e vou deixar a minha massa. O bowl precisa estar levemente untado com óleo, tá? E eu vou colocar a minha massa e cobrir com fita filme e deixá-la fermentar até dobrar de volume, aproximadamente 30, 40 minutos. Então, após o nosso descanso aqui de 40 minutos, aproximadamente, ou até dobrar de volume, quando você for fazer a sua receita, está bem fermentada, vou virar ela sobre a mesa, vou cortar com pedaços de 80 gramas cada bolinha, que vai dar o total de 320 na forminha de bolo inglês, a qual eu vou pôr para fermentar e futuramente assar, ok? Aqui eu vou bolear, vou passar a mão levemente aqui, ó, correndo o pão sobre a massa e vou arrumar aqui, ó. Bolear, passar a mão levemente,
e arrumar na minha assadeira. Quatro assim, em seguida vamos levar para o armário fechado, fermentar por 30 minutos ou até dobrar de tamanho. Após o brioche fermentar, levou aí uns 30 minutos fermentando, eu pincelei ele aqui com ovos ligeiramente batidos e vou fazer corte com a tesoura para decoração. Tá? Em seguida, vamos assar ele no forno de 180 graus por mais ou menos aí 15, 18 minutos no turbo e 200 graus, 210 graus no forno tipo lastro, com o mesmo tempo, ok? Levar para assar.